Vamos lá, então. Bem-vindos ao nosso segundo projeto aqui do Esmiuçando TPS de Economia. Hoje nós vamos resolver mais uma questão da mesma prova, uma questão de economia da prova de 2017, uma questão sobre o monopólio natural, bem interessante, cheia de informações que a gente pode e deve se aprofundar, tá bom? Então vamos lá, vamos começar aqui visualizando a questão. Então hoje é o nosso segundo Esmiuçando. Vamos lá. Prova de 2017. Originalmente, conforme está no site do CESP, seria a questão 66, tá? A questão tem um texto comprido aqui no início que não diz muita coisa, mas vamos lá. Com relação ao produto de mercado que está sob a situação de monopólio natural, já vamos aqui marcando umas palavrinhas-chave, monopólio natural. O gráfico a seguir mostra a curva de demanda D, que corresponde ao preço de venda P para cada quantidade Q demandada pelo mercado, e a curva de custo marginal C, que está identificando só como C, que corresponde ao custo marginal, CMG, quando a produção atinge Q unidades. Nesse gráfico, custo marginal e preço estão medidos na mesma escala do eixo vertical, blá blá, tá? Aqui tem um gráfico super simplificado. Basicamente, a gente precisa discernir que isso aqui é o custo marginal e essa aqui é a curva de demanda, tá? Muito bem, com referência a apenas essas informações, vamos julgar os itens seguintes. O primeiro item fala assim: a quantidade a ser produzida e vendida no mercado a que se refere o gráfico em questão é igual àquela determinada pelo cruzamento das curvas D e C. Então, seria esse ponto aqui, tá? A gente tem que lembrar, então, qual é a estrutura de mercado que nós estamos e como que se determina os preços e as quantidades nessa estrutura de mercado. Então, como se trata de um caso específico, que é o monopólio natural, às vezes na prova a gente estudou desesperadamente a teoria geral, a regra geral, e a gente não lembra muito bem dos casos específicos, tá? Então, nesse caso, a gente vai ter que apelar para aquilo que a gente sabe. Essa é uma dica que sempre vale. Então, desenhe um gráfico que você conhece. Faça lá rapidamente lá o rabisco do gráfico do monopólio que você conhece. Se você não lembra a especificidade do monopólio natural, faz aquele que você conhece e faça as devidas correspondências. Esse aqui, em geral, é o gráfico que você vai estudar, não é? A gente vai colocar uma curva de demanda, nós vamos colocar uma curva de receita marginal abaixo da demanda, essa é a regra do monopólio, e uma curva de custo marginal que cruza tudo isso, não é verdade? Esse aqui é o gráfico do monopólio padrão, tá? Onde que o monopolista produz? Onde que ele produz? Ele vai produzir, certo? No ponto onde a receita marginal é igual ao custo marginal. A receita marginal é igual ao custo marginal. É nesse nível que ele produz. Todas as estruturas de mercado, incluindo o monopólio natural, vão produzir no ponto onde a receita marginal é igual ao custo marginal. Essa é uma regra para todas as estruturas, não tem exceção, tá? Claro que vão ser em níveis diferentes, dependendo de qual estrutura a gente está. Mas a questão é: onde a receita marginal é igual ao custo marginal, aí se determina o nível de produção que vai maximizar o lucro, ok? Muito bem. Os pontos desenhados no gráfico equivalem a onde o custo marginal cruza com a demanda. Então, seria esse ponto B aqui. Observe que, então, o ponto não coincide. Logo, o item está errado, né? Aí você pode me olhar com cara de tatu ou com cara desse bichinho querido e falar assim: professora, você está errada, né? No monopólio natural, a curva de custo marginal não é assim. Ela não tem esse formato, ela não é crescente, ela é decrescente. Justamente a característica do monopólio natural é que os custos são sempre decrescentes, tanto o custo médio quanto o custo marginal. Então, parece que esse gráfico aqui não corresponde. De fato, não corresponde, mas ele é uma forma de eu ensinar para você que há outros métodos de resolver as mesmas questões, tá? Às vezes a gente não lembra da especificidade, mas a regra geral pode nos ajudar. Mas vamos fazer o gráfico perfeitamente, tá? Então, a gente simplesmente vai fazer um custo médio, um custo marginal sempre declinante. Então, esse aqui é o monopolista natural, tá? Sempre declinante. Significa que ele tem economias de escala ao longo da sua produção. E mesmo assim, a regra é a mesma, pessoal. É onde a receita marginal é igual ao custo marginal. Então, continua sendo nesse ponto aqui. Aqui é que o monopolista natural vai produzir. E o item era onde o custo marginal cruza com a demanda, que seria este ponto aqui. Então, continua errado, tá? O monopolista natural vai produzir neste ponto aqui. Tá ok? Então, o item está definitivamente errado. Vamos para a segunda? Vamos lá. O preço de equilíbrio
para a venda de um produto monopolista é dada em função do custo marginal e da elasticidade de preço da demanda, sendo tanto maior quanto maior for o módulo da elasticidade de preço da demanda para um dado custo marginal no trecho em que a demanda for elástica. Ai, que texto repetido, confuso, né? Elasticidade de preço da demanda, quando o módulo da elasticidade de preço da demanda... Blá, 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 blá. Ah, né? Você tem que ir devagar aqui na leitura, mesmo com a pressa do TPS. E o legal é que a economia é a última prova do TPS, tem sido assim há muitos anos. Então, muitas vezes, você já está com a cabeça bem cansada quando vê um texto desse. O item, ele não é difícil, ele é fácil, mas, às vezes, a gente se confunde, tá? O grande segredo dele está aqui, ó. Sendo tanto maior quanto maior for o módulo da elasticidade preço da demanda. Então, o preço vai ser tanto maior quanto maior o módulo da elasticidade? Não, justo o contrário. A demanda... ela é justamente o que vai limitar o poder de monopólio, ou o poder que o monopolista tem de estipular preços, não é verdade? Então, se a demanda for muito elástica, significa que ela é muito sensível, tá? E se o monopolista quiser aumentar muito o preço dele, ele vai ter uma perda considerável de clientes. Então, para ele não vale a pena. Para ele, quanto mais preço inelástica for a demanda, tá? Menos os consumidores do seu produto serão sensíveis e menos eles vão reduzir o consumo quando o monopolista dispara o preço. Digamos que o monopolista, então, vá vender um produto único, tá? Uma novidade que todo mundo queira. Se os consumidores dele forem inelásticos em relação ao preço, ele pode aumentar o preço que ele vai ter mais lucro, tá bom? Só que aqui eu vou aproveitar, já que a gente não está só resolvendo o TPS, estamos também esmiuçando o TPS, para trabalhar um aspecto que os alunos erram bastante, confundem bastante. Que eu falo o seguinte: quanto mais inelástica, mais insensível for a demanda, maior o poder de monopólio do monopolista, mais ele consegue estabelecer um preço acima do custo marginal. Poder de monopólio significa a capacidade de estabelecer preço acima do custo marginal, ou seja, de ter lucros positivos, ok? Tá, quanto mais insensível, inelástica. Porém, atenção, o monopolista, na hora de definir aonde ele vai, né, analisando a sua curva de demanda, analisando a sua curva de receita marginal, aonde ele vai estipular o nível de produção que maximiza o seu lucro, ele vai escolher a região elástica da curva de demanda. Tá errado, Michele? Não tá errado, não. Ele vai escolher a região elástica da curva de demanda. Pode ser que isso te induza ao erro. Então, por favor, tenha isso anotado no seu caderno, essa diferença. Que quanto mais inelástica for a demanda em relação ao preço do bem que o monopolista está vendendo, maior seu poder de monopólio. O monopolista escolhe, tá, produzir na região elástica da curva de demanda, tá? A curva de demanda, ao contrário do que a gente pode perceber de forma intuitiva, a curva de demanda ela é elástica na primeira metade. Se você for fazer a derivada primeira de vários pontos para identificar a inclinação em vários pontos, que se trata de uma curva, tá? Ou simplesmente traçar uma tangente. Você pode traçar uma reta tangente para avaliar aquela forma bem simples que a gente calcula para o CACD assim. Por exemplo, aqui tem uma curva, certo? Se eu quero saber a inclinação dessa curva, eu posso simplesmente traçar uma reta tangente, escolher dois pontos aqui, né? Mais ou menos assim. Ok? Aí a variação de um dividido pela variação do outro me dá a inclinação no ponto. Tá? Não me dá exata. Não me dá exata, não, porque eu estou falando de uma curva, mas me dá aproximada, suficiente, não é verdade? Muito bem. Então a gente tem a impressão que essa parte aqui é o trecho mais inelástico, né? Porque ele se aproxima de I. A gente não estuda que as curvas que são mais próximas de I são as inelásticas. Então, a gente tem essa falsa impressão. Mas se você fizer o cálculo da elasticidade, você vai perceber que a primeira fase da curva de demanda é justamente a fase elástica, tá? Aí nós temos a parte unitária, um ponto, e mais para frente a gente tem a segunda metade, que é a parte inelástica. Quando, então, sabendo então que aqui é a parte elástica e aqui é a parte inelástica, quando o preço é baixo, quando a gente estabelece, por exemplo, um preço aqui nesse nível, o monopolista ele fala assim: não, eu estou vendendo um preço muito baixo, eu estou deixando de ganhar, tá? Porque aqui,
Eu tenho uma demanda inelástica, eles estariam dispostos a pagar mais, eu posso aumentar o preço. Então, ele vai lá e aumenta mais o seu preço e reduz mais a sua quantidade, tá? Ele vai ter uma receita maior. Da mesma forma, se ele empolgar, tá? Se ele não prestar atenção na limitação que a demanda lhe impõe, ele pode querer colocar um preço muito exagerado, muito acima, tá? Nesse caso, ele está indo para a parte elástica da curva de demanda, onde os consumidores já estão muito sensíveis, já está muito caro. Vamos dizer que isso é uma novidade tecnológica, uma televisão em 3D, né? Uma televisão em casa em 3D. Ó, esteja 10 mil reais. Com 10 mil reais, sim, há compradores. Mas se o monopolista empolga e coloca 14 mil reais, ele já começa a perder muito comprador. Porque nessa área, nós temos demandantes mais sensíveis, tá bom? Então, o que que ele vai fazer? Também ele vai colocar um excesso. Ele vai estipular o preço exatamente aonde, né? O cruzamento com a curva de receita marginal com custo marginal estabelece o nível, estabelece a quantidade. Aí a gente vai empurrar esse cruzamento até a nossa curva de demanda, que é o nosso limite, e aqui vai ser o preço. Se você já sabe decor, o que você está acrescentando hoje, se você ainda não tinha percebido, é que o monopolista está escolhendo esta região da curva de demanda, que é justamente a parte elástica da curva da demanda, tá? É aqui que ele vai estabelecer um preço que maximiza o lucro. Então, cuidado com isso. Isso costuma cair em outras provas de concurso, não só a nossa, tá? Esse joguinho aí do monopolista, se aonde que ele produz e a questão da regra do markup, tá? Markup, ou seja, a questão da regra de aonde ele estabelece para maximizar o lucro. Fica esperto aí. Vamos para o 3. Embora seja decrescente no trecho mostrado no gráfico em apreço, C representa a curva de oferta do monopolista. Essa questão é bastante fácil, porque o monopólio não tem curva de oferta, tá? O monopolista, ele não precisa se ocupar em fazer uma relação biúnica, assim, entre preços e quantidades. Ele precisa se preocupar com as características da sua demanda. É a demanda que vai limitar o monopolista, tá? Mas nós não temos curva de oferta no caso do monopólio. Mas, como o nosso projeto aqui tenta cavocar a questão, até porque de uma mesma questão os examinadores podem tirar outras, a gente vai esmiuçar um pouquinho mais esse item. Em que sentido? Eu acredito que o examinador tinha uma intenção quando ele elaborou esse item, acredito mesmo, tá? Ele queria que você associasse erroneamente, porque o TPS é feito para que você reprove, tá? É feito para classificar. Qualquer prova classificatória, ela é feita para sua reprovação. Então, ela vai ter pegadinha, vai ter jogo de palavras, vai ter coisinhas, né? Diferente de uma prova de faculdade que intenta a sua aprovação. Então, ela vai provar o seu raciocínio, certo? Aqui não. Aqui são armadilhas, tá? Imagino que ele tenha pensado o seguinte, tenha associado com a coincidência da curva de custo marginal e da curva de oferta que ocorre na concorrência perfeita. Na concorrência perfeita, nós temos esse gráfico aqui, super conhecido, né? Se você já estudou, você conhece esse gráfico. A gente tem aqui o ponto onde o concorrente perfeito vai produzir no longo prazo, tá? Aqui, como coincide com a receita marginal, veja, onde o custo marginal cruza com a receita marginal, a gente tem o ponto ótimo, né? Muito bem, e a curva de oferta, ela coincide com essa parte azul aqui, ó, tá? Ela coincide com a curva de custo marginal acima do ponto mínimo da curva de custo variável médio. A gente não precisa entrar nesse ponto hoje, mas seria aqui a regra de fechamento, tá bom? E só um detalhe, é que essa curva em azul, que na verdade começa aqui, tá? Significa que menos do que isso ele não oferta, porque ele não está cobrindo nada dos seus custos, não está cobrindo seus custos variáveis, também não oferta. Essa parte azul daqui para cima é a oferta real do concorrente perfeito, certo? Mas toda esta curva aqui é apenas para o curto prazo, porque implica que a empresa pode andar em prejuízo. Veja que aqui ela está produzindo com preço abaixo do preço de equilíbrio, do preço ideal, tá? No longo prazo, apenas é esse trechinho aqui da curva de custo marginal que coincide com a curva de oferta da concorrência perfeita, tá bom? Somente esse trecho aqui. Porque no longo prazo a empresa não vai produzir com prejuízo, tá bom? E a tendência, né, de longo prazo é que o ofertante perfeito, da concorrência perfeita, oferte um bem a esse preço aqui, neste nível aqui, que corresponde ao lucro normal, ou também chamado de lucro zero, tá? Vamos para a última. A característica de um monopólio natural é a existência de custos marginais baixos
e custos fixos muito altos, impedindo a entrada de concorrentes. Essa era bastante fácil porque ela é intuitiva. O monopólio natural tem justamente essa característica, ela tem enormes barreiras à entrada. Porque, por exemplo, as linhas de metrô, quem é que vai entrar para concorrer com o metrô? Que vai querer instalar uma linha paralela? Ou várias empresas que trabalham com rede, tá? Os custos de implantação são muito altos, porém os custos médios e marginais são declinantes. Os custos marginais de vir um passageiro a mais, dois passageiros a mais, são zero ou são desprezíveis, tá? Essa é a característica mais notória do monopólio natural. Gente, assim a gente acaba mais um esmiuçando na prova. Vamos ter lives todas as semanas, espero aumentar a frequência. Por enquanto, eu sei que semanalmente estaremos por aqui. Fique atento, tá bom? Já gostaria também de avisar que aos interessados em fazer um treinamento de economia bastante intensivo em exercícios objetivos e discursivos, estou com algumas vagas abertas, tá? Entre em contato comigo, dá uma olhadinha no site, entre em contato comigo e estarei à sua disposição, tá bom? Um grande abraço e até a próxima!